Bom dia, pessoal. Voltamos aqui com mais uma filmagem em mão de obra para vocês que interessam em fazer as coisas. Isso aqui é uma Fiat Elba CSL Argentina 1991. Preparativo para trocar os reparos do fecho de mola. Uma coisa simples, um procedimento fácil. Tudo que vocês precisam é uma chave 17, já está aqui com catraca, uma 13 que vou retirar daqui do kit. Isso aqui é um lubrificante entre as molas, tá, pessoal? Como eu vou tirar a mola inteira, eu vou fazer todo o procedimento aos poucos para você. Primeiro eu estou apresentando as peças. Aqui são os calços que vão. São dois de cada lado, dois na ponta e dois no meio. Não sei se vai dar para ver de acordo aí. Mas vou tentar mostrar aqui para vocês por baixo do carro, olha. Esse aqui é o fecho de mola. Os componentes que vão ser trocados. Tá meio escuro aqui, estou contra o sol. Mas eu acho que vai dar para ter uma ideia. Porque ao longo do tempo eu vou mostrando de uma forma bem prática. E logo mais vou colocar a luz aqui, fica mais prático para nós também. Ok? Então essa é a apresentação. É o que nós vamos fazer por hora. E aí está a apresentação do fecho de mola. Esse cara está comigo há 8 anos. Eu vou fazer essa manutençãozinha para evitar alguns barulhos aqui no fundo. E depois eu mostrarei as condições também dos calços, tá? Esse aqui é o calço, tá, gente? Olha, não sei se vai dar pra ver aí. Eu tô embaixo do carro. Eu não vou levantar o carro porque não tem aquele macaco de... Esse aqui é o da ponta, olha. Vamos ver se dá pra ver. Pronto, acho que deu pra ser aqui. Um parafuso aqui, o outro do outro lado. Tá? Aqui é o terminal da mola, né? Ela faz toda essa extensão até o outro lado, complementando a suspensão traseira. A Fiat Elba é mais pesada, então ela vai... Acho que 3 ou 4 lâminas de mola de aço. Aqui estamos apresentando também. Deixa eu sair daqui de baixo, vocês me desculpem o mau jeito. E ali está os calços, né? Todo novo, borracha nova, tá? Não tão ressecado. Aqui tá as fitas. Eu vou grampear tudo isso aqui através de uma amostra da mola, tirar toda ela. E vocês vão ver ao longo do procedimento aí, tá ok? Essa é só a apresentação. Tem ferramentas, eu tenho um cavalete ali na lateral do carro. Se eu precisar, eu vou colocar eles. Utilizar, tá? Eu uso tem uma rede aqui, olha, para me deitar embaixo. Eu consigo fazer isso de boa. E é isso aí, olha. Escapamento novo. Só essas borrachas, os dois amortecedores são novos. E só essa borracha aí, tá ok? Essa apresentação de querer fazer. Ok? Então tá aqui, gente, ó. O kit. Dá pra vocês verem eles todos aqui. Esse aqui vai tudo grampeado na mola. Essas borrachas aqui, olha. Cada um tem seu tamanho, não precisa se preocupar. São dois tamanhos iguais, um diferente que vai no meio, que a mola é mais grossa. E ali os calços de borracha. Vou pegar um na mão aqui para vocês terem uma ideia. Olha, ele tem uma base de borracha aqui bem forte, ó. E com o tempo aquela resseca, né? Sol, chuva, água, lama, pancada. É isso aí. E ao longo do procedimento eu vou filmando e vou colocando para vocês. Sou Benê Ponce. Estou com um novo canal, vocês procurem por Benê Ponce 69 no YouTube. Espero que seja útil para você, pelo menos a apresentação e a segurança. O carro está engatado, que eu vou levantar a traseira. Ou talvez não. Mas toda a segurança, tá? É importante. Por enquanto é só. Obrigado. E acompanhe na segunda filmagem que eu vou desligar aqui e eu estou sozinho, tá, pessoal? Me desculpa. Até mais.